E aí, pessoal, beleza? Ó, quem veio aqui, ó, visitar o meliponário. E aí, vamos focar. Aí, abelha limão aí, ó. Ela tá assim, machucada porque a Jataís garraram nela. Eu tirei a Jataís, mas a abelha limão tá mais pra lá do que pra cá. Bom, vou aproveitar para fazer uma experiência. Já volto. Pronto, vamos fazer uma experiência aqui. Vamos mostrar essa abelha limão moribunda ali pra manda-saia. Leva lá, Wesley. Fica chacoalhando perto lá, vamos lá ver. Mais perto. Vai longe, pra longe, pra longe, pra longe, pra longe. Calma, calma. Aí, ó. É, olha o instinto defensivo aqui, ó. Ih, pegaram limão. Pegaram a abelha-limão do palito. E a manda-saia é briguenta mesmo, defensiva. É, além do cheiro de limão, realmente então era uma abelha-limão. Comprovado. A manda-saia ficou brava. Bom, é isso aí. Falou.